Avante, manda o general, Cristo comandante sempre nos será, na peleja santa a frente marchará, com alegria, com força, adorando ao Senhor Jesus nesta tarde. Vamos lá, com palmas também, com alegria, força.
Outro lado, o princípio.
só na segunda estrofe, o verso, a igreja do outro lado vai ser tão diferente. Você pensa nisso que você está cantando e adore. A segunda estrofe é a última. Do outro lado vai ser tão diferente. Só a igreja, cante vocês. Quando machado